¿Você sabía que el cliente tiene que te comprar primero antes de comprarte el producto? Hola, mi nombre es Alberto Couto, consultor especializado en vendas consultivas. Y voy a enseñar por qué el cliente tiene que te comprar primero. Y voy a dar algunas dicas de cómo você melhorar tu imagem que você pode implementar logo assim que este vídeo termina. Todo mundo sabe que a construção de uma boa imagem junto ao cliente é muito importante. Segundo estudos feitos na Universidade de Califórnia, eles nos informam que quando o cliente nos ouve, ele percebe 55% pela nossa linguagem corporal, 38% pelo nosso tom de voz, e apenas 7% pelo que a gente realmente está dizendo. Uma boa impressão pode te ajudar a fechar uma venda logo no primeiro contato e fidelizar esse cliente. Então, vamos trabalhar? Capturar e manter a atenção do teu cliente é muito importante. Então, não vista roupas que distraiam ele. Mantenha a atenção do cliente em você vestindo-se como ele veste. Alguma coisa que é formal para ele. Outra dica é tente imitar os gestos do seu cliente. Com isso, ele vai te sentir muito próximo a ele. O tom de voz, a respiração, são técnicas para você ser mais próximo dele, que ele mantenha a atenção em você. Agora, o mais importante, sempre, eu digo sempre, sempre, tenha interesse genuíno no que teu cliente te diz. Nós gostamos das pessoas que têm interesse na gente, que se preocupam conosco. Faça isso e seu cliente vai se sentir mais conectado com você. Mostre a ele como teu produto pode beneficiá-lo para as coisas que ele precisa. Falar de características não é importante agora, é só no final. O cliente é a coisa mais importante na tua conversa, na tua descrição do produto. Então, venda-se primeiro e depois venda-se o produto. Se você gostou deste vídeo, clique em gostei ou dê um like. É muito importante para mim que você se manifeste. E se você trabalha em uma equipe de vendas ou você tem um amigo que está procurando dicas de vendas, compartilhe este vídeo com ele. Se ficou alguma dúvida, escreva logo aqui embaixo. Eu responderei pessoalmente cada uma das dúvidas que vocês me mandarem. E até pode ser que com estas eu construa novos vídeos para vocês. Também te convido a assinar nosso canal no YouTube, se você estiver assistindo nele. Ou se você está no Facebook, curta nossa página.